just make you cry. And I don't wanna fight with you. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, pra trazer mais um episódio de GTA V Vida de Jovem. Galera, é o seguinte, mano, a série tá acabando, tá chegando ao fim. Não perca nenhum episódio, mano, não perca mesmo, porque você vai se surpreender com o final dessa história aqui, beleza? Então, mano, assista até o final pra você sempre saber das coisas aí. E é isso aí, mano, deixa aquele likezão, vamos tentar bater 30 mil likes aqui, beleza? Deixa aquele likezão pesado aí, se inscreva aqui no canal se não for inscrito e compartilhe pra algum amigo aí, mano, porque se chegar a 2 mil compartilhamentos, a gente vai postar um outro episódio amanhã, entendeu? Então compartilha no Facebook, WhatsApp, Instagram, qualquer lugar, beleza? Lembrando também que eu tô com um canal, mano, novo, canal Hora do Jogo. Corre lá, mano, assista um vídeo lá. Se você gostar, se inscreva, beleza? Tamo junto, velho, é nóis e se bora pro vídeo. Eles estão ali? São eles ali? São eles ali? Estão ali, a sua esposa, né? É, mas ela tá, aí... Ela tá cansada por conta do procedimento. Ai, meu Deus do céu. Eu posso ir lá, ô enfermeira? Pelo amor de Deus. Pode sim. Então vem. Caramba, velho. Na moral, enrolação. Seu filho é a coisa mais linda. Mano, na moral, que sentimento é esse? Que sentimento é esse? Nunca senti um negócio desse. Olha isso aí. Nossa. Olha o pai aí, ó. Já deu tudo certo, viu? Pode chegar aí, pai. Esse é meu filho? Esse é meu filho? Com certeza. Caraca. Mas... Ele nasceu saudável. Saudável aí, ó. Caraca, nasceu com 4,5 kg. Deus. Não foi 7, não? Que coisa linda, velho. Que coisa linda. Não, 4 quilos, 4 quilos é só a cabeça. Ah, cabeça. Que isso? Vai desenvolver morte. Ô, Duda. Ai. Como é que você tá se sentindo, Duda? Ai, tu já tô... Me deram uma anestesia, entendeu? Mas eu tô sentindo muita dor ainda. Ah, mas também, né? O tamanho do globo. É o quê, né? Mas aqui, deixa eu te falar. Você já tá melhor, né? Você já tá... Não foi parto normal ou foi cesárea? TJ, acho que foi parto normal, sim. É, foi, acho que foi, né? Senão estaria costurada. Foi jovem, foi jovem. Foi parto normal. Provavelmente, se tudo ocorrer bem, amanhã mesmo ela já vai ter alta, entendeu? Ela e o bebê tá saudável até demais. Entendi. Eu nunca vi um bebê tão saudável, forte, bonito. Caramba, isso. Esse promete, viu? Verdade. Se jogar bola, ele vai ser ele tá sossegado, né? Oi, não tem como. Vai ser a bola. É, tá. Oi, Duda. Só que a gente, o que eu tava pensando aqui. A gente não colocou ainda no pra nossa criança, né? O nome, né? A gente não escolheu mesmo, não. Eu pensei em um, maneiro. Ceará. Qual foi o nome que você pensou? Jared. TJ, você tá ficando louco ou o quê? Ah, Jared vai ser maneiro pra ele, vai não? Não, como é que você vai colocar o nome de uma criança de Jared, tá louco? Ele tem cara de Jared, tem cara de Jared ou aquele, como é que é o nome? Daquele famoso lá? Ele tem cara daquele famoso lá, o... O bichinho da sanfona? Não, TJ, não. Faz o seguinte. Eu tenho uns dias já que eu tô pensando, né? Uhum. E um nome dá pra ele. Mas eu não sei se você vai gostar, né? Porque, sei lá, eu não acho... Fala a sua ideia. Ah, eu tava querendo colocar ele o mesmo nome que o seu. Tá falando... Você tá falando sério? Colocar o nome do meu filho de... Caraca. O meu nome vai ficar Juninho, não vai não? Vai ficar Juninho. Vamos chamar ele de Juninho, não vão não? Ah, vamos chamar de TJ, né? TJJ. Caraca. Pô, isso... Caraca, que honra. Duda, então tá perfeito. Vai ser... Então vai ser TJ mesmo. Oi, meu querido. Por gentileza. Você tem o prazo até amanhã. Como ele vai sair,
aqui vai, provavelmente amanhã ele recebe alta, então vocês vão ter que fazer já o certidão de nascimento, né? Uhum. Ele só pode sair daqui já com um documento que a gente precisa colocar na ficha dele. Não, não, tranquilo, tranquilo, eu vou fazer isso aí tudo certo. Você pode dizer essas coisas pra mim, TJ, que eu tô muito ruim mesmo, não tem como. Sim, sim, você chegou a ver ele, não chegou, Du? Com certeza, né? Sim, eles botaram aqui no meu. Mas aqui, você não achou estranho nada, não? Não achou estranho nada, não? Estranho o quê, TJ? Tá louco? Você tá normalzinho aí? Tá normalzinho aí? Porque... Ai, tô sentindo muita dor, assim, não tô sentindo direito meu quadril, né? Pois é, você sabe por quê, né? Olha o tamanho do crânio. Será que é normal isso aí? TJ, para, né? Pelo amor de Deus. Olha o tamanho do crânio, o moleque tá sossecadinho ali, ó. Só o zoinho, só vira o zoinho pra lá e pra cá. Olha lá. TJ, vai ficar de graça mesmo aqui. Olha o local que a gente tá, por favor. O bichinho parece um baiacu. Olha o tamanho da barriga. Tá louco. Mas acho que é porque é neném, né? Porque é neném, né, Duda? Depois ele vai dando uma... TJ. Não, tô brincando. Vai crescer, entendeu? Oba. Você quer trocar a primeira fralda dele? Não, já trocaram. Cheguei aqui, a mulher tinha acabado de colocar isso daí, ó. É, mas ela acabou de dar um barrigão aqui. Entendi. Eu não sei fazer isso, não. Eu tenho medo de machucar, entendeu? Eu tenho medo de machucar. Mas a gente pode... Em casa eu resolvo isso aí. Que isso, que isso? Tá chorando ele? Tá chorando? Que é isso aqui? Ô, enfermeira. Ô, enfermeira, tá chorando aqui, ó. Tá chorando, tá passando mal aqui, ó. Enfermeira, corre aqui, tá ó. Meu filho aqui tá passando mal aqui, ó. Calma, é normal esse procedimento. Às vezes fica... Ô, Duda, pode ficar tranquila, as enfermeiras estão aqui pra ajudar, entendeu? E amanhã você já vai pra casa, então é isso aí, pode ficar de boa. Caramba, velho. Mano, você tinha que ver, velho. Você tinha que ver. O molequinho, tipo... É a cara do pai? Não. Como assim não é a cara do pai? Ele é meio esquisitinho, entendeu? Ah, não queria falar nada não, mas... Ele é meio esquisitinho, que foi? Você viu o menino? Tem foto aí? Não vi. Ele é meio esquisitinho, ele parece, sei lá, um mini crack. Entendeu? Ele é pequenininho, tem um coco enorme, mas só que falaram que isso é normal, entendeu? Falaram que ser criança nasce meio assim mesmo, desproporcional, depois vai se ajeitando, entendeu? Meu braço nasceu nas costas. Quando eu estudei na faculdade, essa parte humana aí, eu sei que o crânio não tá totalmente formado. Se não tá totalmente formado, tá desse jeito, quando formar totalmente, vai ficar o quê? Ele vem... Palacete? Eu não sei, mas aqui, na moral, é um sentimento que nenhum de vocês aí sabe o que que é, mano. Nenhum de vocês sabe. Você tem que ver, mano. É um negócio de louco, velho. Na hora que eu vi aquilo ali, eu falei, caraca, velho, é um ser vivo. É meu filho, caraca, eu fiquei doido, mano. É um ser vivo. Mas, tipo assim, já é o terceiro, tá? Então, tipo assim, eu já tava meio anestesiado. Tá ligado? Tô mó triste agora, mano. Os outros dois já nasceu, só que... Sinceramente, uma dica pra você. Faz vasectomia, faz. Passa a faca aí. Pelo amor de Deus. Eu não tenho coragem de fazer isso, não. E a segurança aí tá boa, né? A segurança tá continuando aí, né? Não, segurança, pelo amor de Deus. A gente vai dar um espirro aqui e os caras tá aqui na curva. 1, 2, 3, 4, 3. Ah, não. Cadê a mãe? Esse cara deve tá delirando já, esse cara aí. Ele deve tá. Ei, esse cara tá um moleque que acaba de nós todos. Molequinho é a cabecinha de nós todos, mano. Você falou lá que a gente não sabe qual é o... Ser pai? E o outro ali? Ficou triste. O outro ali, por que ele foi pra lá? Tá triste, culpa. McLove. Qual foi, Leidão? Eu queria ser pai também. Nossa, coitado do moleque. Rapaz, é fácil, tá? Isso eu te digo, é fácil. Isso não é muito difícil, né? O difícil é você não ser pai, mano. Tem que tomar muito cuidado pra não ser, entendeu? Eu percebi, né? Você é o quê? Trigêmeos? De trigêmes, rapaz. Mas é como se fosse, né? Nasceram tudo na mesma época, entendeu? Nasceram tudo na mesma época, mas só que mãe diferente. O cara tem a sementinha dos deuses, tá ligado? Se assim, ó, puf, tá, nasceu. Rapaz, que segurança vai ficar andando aqui dentro mesmo? Não, porque é a guarda armada aí, pô. Você quer tomar uns pipocos aí da Yakuza? Yakuza tá aí, mano, rodando aí pro lado e pro outro aí, ó. Só na caça, entendeu? Você entendeu? Rapaz, eu falo em Yakuza, já vem na minha mente logo. Tipo assim... Corrida. Mano, tô com uma vontade de fazer corrida, tá ligado? Cara, tô sai com uma dessa saudade, vida, tô rapaz, com uma saudade. O que sai dessa vida, pá? Eu tenho tudo você que eu é tenho pai? Hoje em dia por causa de corrida, ô doidão. Não, mas agora você é pai, velho. Ah, tá. Então pai. Eu tenho que parar mas de ganhar dinheiro.
Não, investe com outra coisa. O dinheiro vai pagar pra frente do mundo. Tirotei, acusa chegou? Ô, guarda, eu conheço. Pega esse safado. Eu conheço, relaxa, guarda. Então deixa o carro aqui e entra na casa, vai. Devagarzinho. Pode vir, Ascov. Revista ele direitinho. Não, relaxa, precisa revistar. Não, Ascov, desculpa aí o incômodo aí. Entra aí, ó. Chega aqui. Tá tranquilo, ô Kilme. Tá tranquilo. Caraca, mano, que doideira, velho. Se esses caras revistam os russos aí, ia dar merda. Ô, Ascov, pode vir, pode ficar à vontade, a casa é sua, entendeu? Quiser um café aí, mano, um chá, entendeu? Fica à vontade, TJ, você tá ficando doido, rapaz. Que loucura é essa de você receber desse jeito? Você tá louco, rapaz, hein? Ô, Ascov, o negócio, o bicho pegou, a Yakuza tentou me matar, entendeu? Fui fazer aquele plano lá pra poder te ajudar, aí a Yakuza tentou me matar. Chega aí, tô até quase falando russo, já ia falar Yakuza. Chega aí, Ascov. Vamos chegar ali atrás ali, que ali atrás ali é mais isolado. Pera aí, galera. Caramba, velho, na moral. Que doideira. Aqui, ó, chega aqui, ó. Aqui é bom. Mesinha dos bem-vindos, entendeu? Cheguei. Não tô gostando nada disso, TJ. Nada disso, entendeu? Ascov. Ô, segurança, pode ficar lá pra baixo. Meu papo é somente com ele. Se acontecer alguma coisa, eu chamo você. Rasmar. Rapaz, você tá contratando até mexicano agora? Você não é russo, rapaz? A gente tá pegando o que a gente tá conseguindo. Não, tranquilo. Ô, Ascov, o negócio é o seguinte, eu tentei encontrar o tesouro lá, né, na RG7 e acabei encontrando, tava bem escondido, entendeu? Tava muito bem escondido, só que eu achei. Aí o que eu fiz, Ascov? Peguei o tesouro, mano, tirei uma parte, entendeu? Porque era muito pra Yakuza, tirei uma parte pra poder te pagar, porque vai que eles não pagam, vai que eles usam esse dinheiro pra se reforçar, pra te matar, entendeu? Pensei em você na hora, eu falei, rapaz, Ascov é gente fina demais, rapaz. Os caras não vão pro lado dele, não. Aí eu fui, peguei a metade. Enrolação, rapaz, eu quero saber cadê o tesouro. Não tenho o dia todo. Ascov, era diamantes, Ascov. Um monte de pedra de diamantes, Ascov. E você tá me entendendo? Então, tipo, eu entreguei pra Yakuza a parte deles, entendeu? E peguei a parte pra entregar pra você. Pera aí rapidinho que eu vou ali dentro buscar. Pode ficar aí. Caramba, que doideira, velho. Mano do céu, pera aí, deixa eu pegar ali. Caraca, velho. Vou pegar aqui, ó. Pera aí. Aí, Ascov, ó. Tá aqui dentro aqui, Ascov. Só você. Pode pegar. Aí, ó. Pode desenroscar aí, pode olhar. Tem pedra de diamante com força aí. Conta aí, pode contar aí. Vou te esperar aqui embaixo aqui, viu? Isso aí é dinheiro com força, Ascov. É dinheiro com força, Ascov. Meu Deus, tem muito diamante aqui. Oi? TJ. Oi? Tá certo essa quantidade de diamante, rapaz? Tá certo, é o tesouro que tava dentro do carro. Tem muito diamante aqui. Isso é muito mais do que eles estavam me devendo, rapaz. Pois é, Ascov. Então parece que eu fiz a coisa certa, né? Não, você fez o corretíssimo, tudo o que era pra ser feito, entendeu? Entendi. Eu sabia desde o começo que você era o rapaz para ser contratado, entendeu? Eu sempre soube que você que era o grande escolhido para me ajudar. Sempre soube. Eu não tenho palavras para te agradecer, TJ. Acho que o mínimo que eu posso fazer é deixar você... Eu que agradeço por você ter me dado uma segunda chance, entendeu? Você ter esperado, porque aquele dia você podia me matar, então, mas eu que agradeço você ter dado a segunda chance aí, entendeu? Tanta certeza na minha vida. Vambora, segurança Andrezovski, Andrezovski. Falou, Ascov. Aproveita a riqueza aí, hein. Caraca, doidão, os caras tão... Os caras tão de bicho. Aí, galera. Fala aí pra você, irmão. Única preocupação. Que foi, rapaz? Tá nervoso com o quê? Lucão estressou o cara aí, Lucão. Ó, única preocupação agora é a Yakuza, entendeu? Os russos já tá resolvido. Entreguei o diamante pra ele, tá resolvido. Agora a Yakuza vai vir de bicho aí, porque eu consegui fugir lá da fuga deles. Então essa segurança armada aqui vai ter que continuar. Mas a parada da corrida tá de pé, entendeu? Eu quero correr ainda, mano. Vai sobrou algum diamante pra nós? Sobrou não, mano. Sobrou não, infelizmente. Os caras têm contado, entendeu? Então.
Relaxa, a herança da veia lá. Bota tanta gente circulando aqui. Que véia, irmão. A veia que eu tava ficando. Para com isso aí, mano. Para de fazer isso aí. É, eu não tô fazendo exercício. Graças a Deus, tá de militar aí, você tá de gente entrando e saindo de casa e outro cueca. Ô, ô, isso é shortinho, não é cueca não. Aí, ó, vão dormir ali, entendeu? Vão dormir ali que eu tenho que ligar, eu tenho que ligar pra Duda, pra... Pro meu filho ouvir minha voz, né? Então eu tenho que ligar lá. E... eu, hein, tá doido? Aí amanhã de manhã a gente tenta arrumar alguma coisa em alguma corrida, beleza? Bora lá. Tá bom. Caramba, velho. O dia foi longo. Caramba, mano. Tava precisando de uma corrida e a Leti me chamou. Com certeza é corrida. Ela não me chama aqui à toa, não. Oba! Cheguei, hein? Quem é vivo sempre aparece, viu? Olha aí, mecânico, quem voltou aí das antigas aí, ó. Ah, a gente sumir. Sabe, né? A vida é braba, mas fala não aí, Leti. Não só é braba, mas é uma caixinha de surpresa, né? Fiquei sabendo aí que você... Você aumentou sua família, teve um filho, entendeu? Um não, né? Três, né, Leti? Ah, foram três, olha só. Três filhos, só faltou com você. Ai, meu Deus, continua idiota como sempre, hein? Mas diz aí, muito obrigado aí. Ele agora pra ficar fazendo filha doidada por aí? Não, só foi uma piadinha mesmo, porque você nunca me deu uma chance, né? Mas só foi uma piadinha. Mas ó, aproveitando que você tá cheio de filho por aí, acho que seria bom você voltar às corridas, né? Voltar às pistas. É, isso aí que eu tava falando ontem, eu tava com saudade disso. Cadê? Onde vai ser a corrida? Ah, seguinte, peraí só um minutinho que eu vou pegar... Ô mecânico, fala com ele aqui rapidinho, aqui só um minutinho, meu Deus do céu. Ô mecânico, deixa eu te falar um negócio. A Leti tá namorando com alguém? Ela tá namorando com alguém? Rapaz, isso é confidencial, hein? É o quê? Confidencial? Ai, meu Deus do céu. Dá pra você falar um pouco mais baixo que daqui de dentro eu escuto? Pode dar, TJ? Ah, tá não, difícil. Tranquilo. E ô, Leti, a gente vai ou não vai? Eu tô com sede de correr. Sim. O que acontece é o seguinte. Aproveitando que você tá precisando comprar leite pros seus filhos, é bom que você consegue uma grana pra dar uma amenizada no seu patrimônio, né? Não, eu tenho dinheiro pra caramba, entendeu? Que três gerações, seguinte, três, quatro gerações eu tenho, entendeu? Você passou um tempo aí, sei, TJ. Você passou um tempo sumido e, assim, hoje em dia você tem muitos corredores novos na cidade, entendeu? E hoje vai ser um dia muito especial aqui na cidade, porque hoje o Águia Negra vai correr, entendeu? Águia Negra? Águia Negra, isso mesmo, TJ. Ah, pelo nome brega, já sei que é perdedor. Vambora, Leti, brega, entra no carro aí. Oi. Meu Deus do céu, você tá louco? Que louco, o Águia Negra tem 6 meses que ele chegou aqui na cidade e não perdeu uma corrida. Ah, é? 6 meses, TJ. Toda semana ele corre, toda semana ele ganha, entendeu? Ele tá falando sério? Ele não perdeu uma corrida. Eu tá falando sério? Com você? Então esse cara deve ser brabo mesmo, hein? Eu digo mais, entendeu? Eu prometi pra ele que ele vai ter um corredor, entendeu? A nível semelhante ao dele, entendeu? Eu prometi pra ele que assim como ele é o grande corredor hoje em dia, eu ia colocar o meu melhor corredor. E é por isso que eu fui atrás de você, entendeu? Entendi. Vai conseguir encarar o Águia Negra ou vai... Agora você me botou medo, não era pra você ter falado isso, entendeu? Meu psicológico é fraco, mas eu vou tentar, entendeu? Vou fazer de tudo, porque a habilidade a gente tem. Então, relaxa, Leti. A gente vai conseguir, beleza? Tá apostando caro, viu, TJ? Tá apostando caro. Não, tranquilo, vambora. Ô, Leti. Meu Deus do céu, tô preocupada, viu? Olha eu também tô. Já teve 3 corridas, entendeu? Parei o meu charge aqui agora pra poder ninguém encostar aqui, porque agora é eu que vou correr. Se esse cara não chegar, eu vou correr com outra pessoa. Eu acho que ele arregou, Leti. Eu acho que ele arregou, entendeu? TJ, você já... não conhece o Águia Negra. Ele não arrega nenhuma corrida. Ele já ganhou todos, TJ. Isso tá muito estranho. Até agora? Alguma coisa aconteceu.